sem ideia do que fazer para o lanchinho da tarde? Que tal fazer esse salgado que fica maravilhoso e que a gente costuma encontrar apenas em padarias? Em cada região ele tem um nome diferente. Em alguns lugares ele é chamado de joelho, em outros de enroladinho, americano, enfim, depende aí da região que você mora. Deixa aqui nos comentários como ele é chamado aí na sua cidade. Mas quer aprender a fazer essa massa que é bem fácil, você não precisa ficar horas e horas sovando. Quer aprender? Assiste o vídeo até o final que eu vou te ensinar. Já começo misturando 200 ml de água morna, um pacotinho de 10 gramas de fermento biológico seco. Se você quiser usar o fermento fresco, também pode. O açúcar, 2 colheres de sopa de açúcar e 3 colheres de óleo. Estou usando o óleo de milho, mas use aí o óleo que você tiver em casa. Um ovo e a farinha e o sal. Uma colherzinha de chá de sal e 500 gramas de farinha. É com pouca farinha, gente, com apenas 500 gramas, você tem um rendimento de 11 salgados. Essa massa rende bastante. Misturou todos os ingredientes, a massa começou a ficar durinha, começou a pesar, é hora de passar para a bancada e sovar. Eu não sovei por muito tempo, por apenas 8 minutos sovei essa massa e depois ela cresce bastante e fica bem macia. Essa massa não fica seca, tá, gente? Então, para essa quantidade aí de ingredientes, não acrescente mais farinha. 500 gramas já tá ótimo. Se você acrescentar mais farinha, sua massa vai ficar seca e pesada. Já sovei minha massa, coloquei no meu bol e cobri e deixei ela descansando por 30 minutinhos. E olha quanto ela cresceu e rendeu, gente. Fica bem bonita essa massa. Passei ela para a bancada novamente e abri com um rolo. Abri bastante, deixei ela o mais fininha possível para poder colocar o meu recheio. Usei 300 gramas de queijo mussarela fatiado e 400 gramas de presunto. O recheio é a gosto. Vá colocando as suas fatias aí no meio da massa para ficar mais fácil para enrolar. Vá puxando aí as beiradas da massa para o meio do recheio e enrolando para ficar um rolo gigante. Na hora de cortar, eu usei aí 4 dedos, medi 4 dedos para os meus salgados ficarem do mesmo tamanho. Aí vá cortando os seus enroladinhos, coloque na sua forma, mas deixe um espaço entre eles para não grudarem na hora que estiverem assando. Pincelei eles com a gema, coloquei um pouco de orégano por cima, que também é a gosto, e já levei direto para o meu forno e não deixei eles crescerem mais. Não, nem precisa, gente, é muito rápido. Durante o tempo que eles estiverem assando no forno, eles vão crescer. Não se esqueça de pré-aquecer seu forno, hein? Assei eles a 190 graus no meu forninho elétrico e olha como eles ficaram lindos. Depois de 35 minutos no forno, olha só como cresceram bastante. O queijo até saiu pelas laterais. Ficaram lindos, gente, muito fofinhos e macios. Além desses 6 enroladinhos, eu assei ainda mais 5. Essa massa rendeu 11 enroladinhos, quase do mesmo tamanho. Macios, fofinhos, gostosos. Eu espero que vocês tenham gostado dessa receitinha, gente. E façam aí na casa de vocês, hein? Eu amei fazer essa delícia pra vocês. Espero que vocês fiquem aqui ligadinhos, que tem mais novidade aqui no canal. Beijos e até a próxima!